Tem horas na vida que a gente fica em dúvida entre qual caminho escolher, qual destino seguir. Mas são nessas horas que aparece quem a gente realmente pode confiar. A USP tem uma equipe de alto nível e a infraestrutura ideal para fazer o melhor para você. Além disso, oferece uma formação ética, humana e solidária. A USP indica a direção. Você escolhe o caminho. Inscreva-se para o vestibular 2014. USP. Tradição em formar profissionais.